Há 33 anos, cara, o Torvalds anunciou o projeto Linux, né? O kernel Linux, tá? Então ele falou basicamente o seguinte: apenas um hobby não será grande e profissional. Então feliz aniversário aí, né? Lembrando que ele fez esse anúncio lá na Usenet, tá? Então ele fez esse anúncio lá. Eu não lembro qual que era o tópico lá específico. Se alguém tiver o tópico, bota aí no comentário, inclusive. Mas ele fez esse anúncio, tá? O projeto em si, ele foi lançado um pouco pra frente, tá? Mas ele fez esse anúncio há exatos 33 anos, cara. Muito tempo, hein, galera? Tempo pra caramba, né? Lembrando que a gente tem algumas distribuições. Deixa eu tirar um pouco o fone aqui. Não, tá dando retorno aqui, tá ruim. A gente tem algumas distribuições que se mantêm até hoje, né? Um dos casos bem legais é do Slackware, por exemplo. A gente tem o SUSE, que é um pouco mais pra frente, né? Red Hat também, que é um pouco mais pra frente. Mas a primeira distribuição Linux, vamos ver se a galera sabe o que, que é aí. Qual que é a primeira distribuição Linux, rapaziada? O MCC Interim Linux, cara. Ele foi lançado em fevereiro de 1992. Então, antes do Slackware, do Deb existir, teve o MCC, tá? E após isso, alguns meses depois, em 1992 ainda, foi lançado o SLS, né, que é o Softland Linux System. Então ele era um projeto que é o que o Slackware é hoje, tá? Não, claro, era um pouco mais medieval, né? Mas o que era interessante no Softland Linux System é que ele vinha com um gerenciador de pacotes medieval. Então o que a gente tem hoje no Slackware, o PKG Tools, para quem conhece lá, que é o gerenciador de baixo nível, existia lá no SLS, tá? Então o Patrick, ele pegou, ele se inspirou na ferramenta do SLS para fazer o gerenciador de pacotes, e aí surgiu. Antes disso, eu acho que existiam até outras distribuições que não estão na história, né? Aliás, antes disso, a instalação do software, cara, era feito tudo via código-fonte, né? Então, ó, aqui tá dizendo, ó, o SLS 1992, mas o MCC, que é o MCC Interim Linux, eu vou chamar só de MCC, tá? Ele não consta aqui, tá? Na história. Tá em Wikipedia da vida, mas ele não conta na história. Então o SLS aqui, logo depois vem o Slackware 93 e o Debian alguns meses depois, tá? Então o Slackware e o Debian são as distribuições mais antigas que a gente tem. Cara, é muita distribuição, né, rapaziada? Se a gente vê os forks do Slackware aqui, é bem poucos, né? É bastante, mas é poucos ainda, mesmo assim, né? Aí agora a gente bota ali pro Debian, olha só, o Debian, o bagulho é mais tenso, ó. E vai embora, cara, é um fork do outro, ó. Meu Deus do céu, amado. É muita coisa. O que a gente mais tem lá pra baixo dos primórdios, ó, Red Hat veio lá pro 94, eu acho, talvez. É, 94, 95, né? O Jurix ali também, ó. Ah, o MCC tá aqui embaixo, ó. Tá na história também, o MCC foi o primeiro, né? A gente teve o TED lá, eu acho que, se eu não me engano, TED alguma coisa, TED Soul. Ele também fazia parte aí, mas não mostra aqui onde ele tá, né? Então ele não tá na história. Legal, então parabéns aí ao Linus Tordo por conceder esse lindo projeto, né? Que é um projeto que é usado hoje em todos os servidores do mundo, na NASA, em geladeira, em celular, em tudo, né, cara? Então, graças ao projeto do Torvalds, né? Então, parabéns mais uma vez aí, com essa timeline gigante de distribuição.